E aí, vocês vieram comer fora? É? Tá gostosa a ração? Hein, minha fofura? Fala pra mãe. 4 gatinhos e um gatinho. Por que tem mais gatinho no mundo, hein, gente? Me diz por quê. Eu não sei. Aqui tem mais fêmea do que macho. Né, meus amores? Papa bastante, tá? A mãe tá tomando conta.